sou Catarina, conhecida pelo nome de guerra de Catarina de Já, e hoje eu tenho o prazer de iniciar esse trabalho com o Jornal de Olinda e mais prazer ainda estar junto com a Academia da Berlinda, a banda querida daqui de Olinda, que está completando 10 anos de carreira. Vocês estão completando 10 anos e me conta um pouco como é que vocês se conheceram, como é que a banda começou. Desde moleque a gente está se batendo aqui em Olinda, nos maracatus da vida. E a banda começou, a gente se juntou e a gente queria, a proposta era a gente fazer uma noitada, um baile, que tocássemos músicas dançantes. E aí começamos tocando referências de covers. A partir dessas referências a gente começou a compor, né? Eu lembro que vocês organizaram uma festa no quintal, inicialmente, e era bem descompromissado mesmo, era meio que uma brincadeira. Eu discotequei nessa festa, junto com o Tan Klaus, e acho que cada um lucrou R$14,85. Foi daí pra baixo. Essa confluência de música caribenha, de música africana, de música popular brasileira, popular original mesmo, aquela coisa romântica. Chegou! Senta aí, gatinho. Bora, porra. Eu quero dormir mais um pouquinho. Tocar ontem, chegou na bancada, né, velho? Respeito, rapaz. E aí, gente? Olha, eu estava falando sobre as influências da banda. Eu acho que vocês conseguem unir tudo isso de maneira muito original, sem ser uma coisa meio forçada, né? Porque vocês começaram realmente fazendo covers, mas aos poucos foram, acho que de uma maneira até rápida, foram criando um repertório próprio, né? Acho que muito que a gente trocou muita figurinha, né? A gente ouvia muitos vinis que tu apresentava, assim. Para quem não sabe, eu tenho uma coleção de vinil. Sou casada com aquela joinha ali da ponta. E a gente trocava muita figurinha sobre música, né? Eu apresentei umas pedrinhas pros rapazes. Né, também, né? Ele ficava cansado de também. Não é cansado. É que a gente ia pros cantos e toma porrada no outro. E aí, meu, o negócio é dançar agarradinho. Você abusou. Eu lembro até do impacto que rolou nos primeiros shows, porque o pessoal não tinha mais o costume de dançar agarradinho. E muita gente tá ficando doida tocando essas coisas. Tá ficando doida. A mãe de Biel estranhou querer ouvir os bregas em casa, mas não, né? Eu lembro ele falando. Ficou preocupada, né? Ficou preocupada. A academia veio nesse sentido, de inventar uma banda pra o povo dançar agarradinho mesmo. Aí começou tocando Beto Barbosa, não sei o quê. Caoma. O clima no começo era bem descontraído, porque era fantasia. Eu me lembro que eu levei uma vez o show, ele só falou, meu Deus, o que é isso? Foi catatal do seu destigado. Ele falou, nossa, que doideira, meu. A gente não ensaiava, mas era a Laúça que é dinheiro mesmo. Era a Laúça que é dinheiro. A gente tinha banda, a gente trabalhando profissional nas bandas, tudo, mas ali a Berlim, a gente começou uma brincadeira. Já pegou a versão de brega, essa né? Sem ensaiar, sem nada. Chegou sem na lata e vamos fazer e vamos tirar uma onda. Mas eu me lembro que a banda ainda estava muito verde. Poxa, e aconteceram umas coisas bem loucas. O Ureia, eu me lembro que a banda tocava fantasiada. Um dia que o Ureia se vestiu de Michael Jackson. Essa aqui, tropeçou no PA, foi isso. Quando ele caiu, ainda ficou tocando. Foi no retorno. Ele caiu, levou a queda e ficou tocando. Ainda era muita brincadeira. Mas o groove não caiu, não. O groove não caiu. Quando você partiu meu coração. Salve, se foi pra não voltar. Ai, que solidão. Quando você partiu meu coração, se foi pra não voltar, ai que solidão. Olinda pra mim tem uma diferença grande, que é uma cidade que tem, parece que o mundo tá aqui, o mundo inteiro, assim. Você tá num lugar que você não precisa sair de casa, então você vê um francês, uma francesa, melhor,
Veio uma... Um exemplo, né? De cada gente de vários lugares do mundo. A história cosmopolita. É, uma cultura na arte, onde pegou muito, na música, a arte. É uma vila também, você senta. Todo mundo se conhece, né? Todo mundo se conhece. Rua, todo mundo se conhece. E não tem aquela coisa de cidade do interior ainda. É, cidade interior. E é difícil você encontrar hoje em dia. Eu soube que vocês estão com um disco novo aí na agulha. Já estão começando a compor. É. Tem algum diferencial? Vocês estão com alguma pitada nova? Estão pesquisando alguma coisa que tocou vocês? Como é que está essa questão rítmica? Composições, já tem alguma coisa para dizer? Na verdade, a gente já tem uma... A Bernardo já tem uma característica, posso dizer, né? Uhum. Um gênero. A cúmbia, por exemplo, é uma coisa que a gente já traz, né? A gente nunca vai deixar de tocar uma cúmbia no disco da gente, eu acredito. Mas esse último, por exemplo, a gente não toca só cúmbia, toca, faz uma jovem guardazinha, toca alguma hora uma coisa mais pop. O Gugilho, ele cumbra muito anos 80 também, com teclado. 10 anos da criança, a criança crescendo. Seguimos na comemoração, né? Dos primeiros 10 anos. É. E vem mais uns 5. Poxa, quero morrer com essa porra, velho. Beijo, queridos. Valeu. Massa começar esse trabalho com vocês. Boa tarde, meu irmão. Boa tarde. Pena que você...